E pela Série A do Brasileirão, o Flamengo enfrenta o América Mineiro hoje no Maracanã. Um jogo especial para os rubro-negros, que será a despedida do goleiro Júlio César. Reencontro já gera expectativa. No momento em que a relação não está mil maravilhas, ainda mais. A gente vem de um empate, onde o torcedor, com toda a razão, não ficou feliz, mas pode ter certeza que nós, jogadores, também não ficamos felizes. E aí, no meio desse climão, tem uma festa. E que festa! Despedida de 21 anos de uma carreira que começou no Flamengo. O adeus dele, Júlio César. Uma comemoração que pode dar uma refrescada no ambiente. Depois dos portões fechados no empate 1-1 contra o Santa Fé pela Libertadores, resultado causador das críticas, hoje serão mais de 40 mil no Maracanã. A gente sabe da cobrança. Eu, desde quando cheguei aqui no Flamengo em 2016, sempre fui cobrado para dar o melhor, porque a gente está em time grande e tem que ser cobrado mesmo. Como costuma acontecer em véspera de jogo, mostraram um pouco no treino, só o aquecimento. Diego nem foi para o gramado. Com uma lesão muscular na coxa direita, não vai enfrentar o América Mineiro. Everton Ribeiro está suspenso. Deve ser substituído por Arão. O que está garantido? O gol é de Júlio César. E que fique claro, ele não vai estar lá só pela festa. É uma partida séria, segunda rodada do Campeonato Brasileiro. E claramente o Flamengo não seria irresponsável a ponto de botar um jogador para jogar sem condições. E me sinto muito bem preparado. Falta pouco para as últimas horas. Que seja um encerramento merecido por esta grande história. No dia do adeus do goleiro Júlio César, o Esporte Espetacular preparou uma surpresa para ele. Ele é meu tudo, cara. É meu cara. Um recado do filho Cauê, que emocionou o goleiro da seleção e do Flamengo. E o carinho que o torcedor flamenguista tem com o Júlio César é muito bacana, é muito grande. É amanhã no Esporte Espetacular. Chegamos, é sabadão. Enquanto a gente chega, tem gente que nesse momento se prepara para um momento marcante. A despedida de Júlio César como goleiro, como jogador no Maracanã diante do América Mineiro e vários torcedores. Daniela, boa tarde. Com certeza, expectativa de público grande nesse Maracanã. Boa tarde para você de casa. Agora, essa emoção vem acompanhada de pressão por resultados no Flamengo. O Barbieri não pode contar, por exemplo, com o Diego, que está com uma lesão na coxa. Informações do Rubro Negro. O clima não é dos mais tranquilos. Após o empate na última quarta, os muros da Gávea foram pichados. O Flamengo ainda é líder do grupo 5 da Libertadores, com 5 pontos. No entanto, é a mesma pontuação do vice-River. A gente não tem dúvida do trabalho que tem sido feito, tenho certeza que a gente vai conseguir essa classificação. Empatamos 2 jogos dentro de casa, mas como eu frisei muito bem em outras entrevistas, ano passado a gente ganhou as 3 partidas aqui no Maracanã e perdeu as 3 fora, não conseguimos uma classificação. Agora ao contrário, temos 2 empates, 1 vitória fora, agora é buscar o resultado positivo contra Santa Fé e decretar a classificação com o Maraca lotado contra o Emelec. Mas apesar deste ambiente conturbado, o clima neste sábado no Maracanã é de festa. Para ser mais específica, festa de despedida. Mais de 40 mil ingressos foram vendidos para o jogo contra o América Mineiro, que marcará a despedida de Júlio César, após 21 anos de carreira e quase 30 títulos. A gente sabe que é a despedida do Júlio, Julião, como eu chamo ele, uma grande referência para nós. Mas a gente sabe que já fomos lá em Salvador buscar a primeira vitória contra o Vitória. Não conseguimos, fomos prejudicados, mas a gente sabe que amanhã, independente de ser despedida dele, a gente tem que entrar em campo em busca dos 3 pontos para coroar essa despedida dele aí. Rodinei jogou na Ponte Preta, justamente o adversário do Flamengo na Copa do Brasil. Foi a ponte que me projetou para hoje estar num grande clube como Flamengo. Pô, vai ser um confronto muito difícil. A gente sabe que a Ponte Preta é muito forte dentro do Moisés do Carelli. Mas como eu disse, a gente defende o Flamengo e é sempre buscar a vitória. E com certeza vamos buscar a classificação contra a Ponte também. Já para o Campeonato Brasileiro, ainda há algumas questões de como o Barbieri montará sua equipe. A primeira delas é Diego. Com dores na coxa, o jogador não vai para a partida. Suspenso, Everton Ribeiro poderá dar lugar a William Arão ou a Geovânio.
E ainda sem poder contar com Rodolfo em fase de transição, fica a dúvida se o técnico manterá a dupla de zaga formada por Juan e Hever. Bom, a gente fica aqui tentando imaginar o que ele vai fazer. Porque já sabe, um técnico novo com pouco tempo de trabalho, ainda é difícil desvendar como funciona a cabeça de Barbieri.